Deus declara aberta a sessão da primeira Câmara. Solicita a comissão de plenário leitura da ata da sessão anterior. Ata da 14ª sessão ordinária da 1ª Câmara do Tribunal de Contas do Estado de Alagoas. Aos 11 dias do mês de junho do ano de 2024, no plenário da sessão do Tribunal de Contas do Estado de Alagoas, foi realizada a sessão ordinária da 1ª Câmara, sob a presidência do excelentíssimo senhor presidente e conselheiro Távolessa de Geraldo Santos, onde reuniram os senhores conselheiros: conselheira Maria Cleide Costa Bezerra, conselheiro Rodrigo Siqueira Cavalcante, conselheira substituta Ana Raquel Ribeiro Sampaio Calheiros, como convocada, conselheiro substituto Alberto Pires Alves de Abreu. O Ministério Público de Contas esteve presente, representado pelo procurador Gustavo Henrique Albuquerque Santos. Havendo número para deliberar, o excelentíssimo senhor presidente declarou em nome de Deus aberta a sessão, solicitando a leitura da ata da sessão anterior que foi aprovada. Não houve matéria na hora do expediente, passou para a ordem do dia. Relatora conselheira Maria Cleide Costa Bezerra. TC 7251-2011, TC 16332-2012, entre outros relacionados à aposentadoria. Aprovados de acordo os números 129 a 133. Em todos os processos relatados por esta conselheira, foi convocada para compor o coro a senhora conselheira substituta Ana Raquel Ribeiro Sampaio Calheiros, devido ao impedimento do senhor conselheiro Rodrigo Siqueira Cavalcante por ter participação nos autos. Relator conselheiro Rodrigo Siqueira Cavalcante, TC 12594-2023, TC 11284-2022 e TC 13394-2022, todos aposentadoria, aprovados acórdãos número 134 a 136. Não havendo mais processos a relatar, o excelentíssimo senhor presidente facultou a palavra. Não havendo quem quisesse fazer uso, em nome de Deus, encerrou a sessão, convocando-os para todos no horário regimental. Em discussão, ata. Votação, conselheira Maria Cleide. De acordo, presidente. Conselheiro Rodrigo. Também de acordo, presidente. Aprovado. Facultada a palavra a senhora conselheira, o senhor conselheiro, doutor Enio, representante do Ministério Público. Não tendo quem queira fazer uso da palavra, passar para a ordem do dia. Conselheira Maria Cleide. Não tenho pauta para o dia de hoje, presidente. Conselheiro Rodrigo. Também sem pauta, presidente. Então, a pauta que estava hoje designada era da conselheira Ana Raquel, ela não estando presente, também não tenho pauta. Então, faculta a palavra de novo a senhora conselheira, senhor conselheiro, doutor Enio. Só que você faça o adiamento da pauta para ela não precisar replicar. É isso, depois. Mas sempre ele. Hoje eu não, ninguém está pedindo aqui. Ela não quer. Tá? Já está pautado? Já está pautado, então. Então não precisa. Não precisa. Tá, então, declaro encerrado, convocando a sessão, declaro encerrada, convocando para a próxima terça-feira no horário regimental. Se não puder, se não quiser.